Está aqui há quanto tempo? Estou aqui no Pirilampo há 7 meses. Por que você gosta de vir aqui? Eu gosto de vir aqui no Pirilampo, pois há muitas opções que eu não conheci e posso conhecê-las melhor. O que estaria fazendo se não estivesse aqui? Se eu não estivesse aqui no Pirilampo, eu estaria em casa jogando videogame, mexendo no computador. Thank you.
Pernilongo, eu estaria lá em casa, dormindo, relaxando, sem fazer nada. Literatura é minha grande paixão e é nisso que o Pirilampo gira. Ele gira em torno das leituras. É transformar a vida das crianças e dos adolescentes a partir da leitura. A minha oficina é a rota de leitura e a oficina do escritor. Então o método utilizado é a leitura compartilhada, que é a leitura em círculos. E na oficina do escritor, o método utilizado nas aulas são a produção de texto, né? Dinâmica de produção de texto. Ser professor no projeto foi, como eu disse, essa paixão pelo Pirilampo e acreditar que a leitura ela transforma realmente as pessoas. O principal objetivo da minha oficina é a leitura, ela é o principal objetivo. É a criança aprender a ler, a criança adolescente aprender a ler o mundo, né? Porque a gente precisa aprender a ler o mundo. A melhora no aprendizado deles é incrível. Eles começam no início do ano e já no meio mesmo, antes do meio, você já vê a melhora nas notas da sala de aula em todas as matérias, principalmente nas matérias de língua portuguesa e literatura. É incrível a melhora deles, tanto na escola, no ensino regular, como na oficina mesmo, na leitura, na dicção da leitura e na melhora da escrita. Trabalho contínuo, não é só bola que a gente vai dar pra vocês e nem, né? Sempre você tá dando a palestra. Oh, bola na trave, não altera o placar. Bola na área, sem ninguém pra cabecear. Bola na rede pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? A bandeira no estádio é um estandarte. Lona pendurada na parede do quarto. Distintivo na camisa do uniforme. Que coisa linda, é uma partida de futebol. Quanto tempo vocês estão aqui no Pirilampo? Eu estou no Pirilampo há quase um ano.
Ah, eu tô aqui no Pirilampo, tenho mais ou menos uns 4 anos, por aí. Eu tô aqui no Pirilampo 4 anos. O que vocês gostam de estar aqui no Pirilampo? Ah, eu quero. A gente se diverte, né? Com as oficinas que tem aqui, se distrai. E acaba tirando as pessoas, certas pessoas do mundo errado. É, eu gosto porque lá em casa catou lá, tirar o prazer, tirar pra me brincar, namorar um pouquinho com a minha mulher, de boa. Eu fiquei em Pirilampo, quando você estiver em casa agora, eu tava ali mexendo com o calor, ele tava quase viciado já. Eu acho muito bom. Eu acho que, pra mim, todas as crianças deviam participar do projeto nosso. Porque a convivência com os familiares é muito importante. Mas com os colegas, com as professoras, com as pessoas de fora, é muito melhor. Porque o que eles aprendem, né, em casa é completo. No projeto. É muito melhor do que você ficar no computador o dia todo ou na televisão. Ele aprende outras coisas melhores do que a televisão e o computador. Você acha que ele melhorou depois que ele entrou no projeto? Melhorou na escola, melhorou em casa, no convívio? Melhorou. Ele está crescendo. Cresceu muito depois desse projeto. Tomara que ele consiga outro projeto onde for para continuar esse aprendizado que tem no projeto. Você sente ele muito empolgado indo lá fazer as oficinas? Sinto. E é importante para ele. Tem quanto tempo que ele está frequentando o projeto Pirilampo? Mais ou menos. Quantos anos? É até este ano que começou. Uns 4. Não. Uns 8, 9. Fevereiro, né? Quando começou as aulas? Ele começou nesse projeto. Foi? Você acha, então, que se ele estivesse em casa, ele está dormindo, ele está na rua? Na rua ele não fica. Mas no computador ou na televisão. Não é bom para a criança ficar só no computador e na televisão. Em casa. Ele tem que conviver com os colegas, com outras pessoas. Como ficou?